Olá a todos, sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal e a mais um vídeo que temos hoje para apresentar sobre mais ferramentas, ok? Isto é uma serra de precisão da marca da Rebel, ok? Com o número 39067, ok? Isto traz 3 lâminas totalmente diferentes, ok? Para vários trabalhos. E penso que o preço é bastante acessível, portanto podem encontrar isto na nossa loja e penso que vão gostar. Eu vou-vos mostrar o que traz no interior, ok, e o que traz é isto. Temos a handle, que penso que se torna fácil de trabalhar, ok, e temos as 3 serras totalmente diferentes, uma bem maior para trabalhos maiores, esta mais comprida com os dentes um bocadinho mais finos e esta ainda mais pequena, ok, mas para bons trabalhos de precisão, ok. Funcionamento disto, basta enfiar aqui. Vamos puxar até ao ponto, reparem, temos aqui e temos ali este ponto. Vamos puxar ali até ao ponto e apenas apertamos isto, este para a frente. E temos isto pronto para cortar, ok? Portanto, penso que seja uma ferramenta boa para quem queira fazer cortes de precisão. Quando queremos tirar, só puxar para trás, ok? Puxar para fora. E vamos mudar. Penso que com o tempo vocês irão ver que não é preciso fazer muita força como fiz da primeira. Basta fazer isto e ela fica presa. Porque o importante é prendê-la ali, aqui até à ponta, ok? Depois é só uma questão de fazer os cortes, ok? Espero que tenham gostado de mais um review sobre ferramentas da Rebel, ok? Este e outros, iremos ter mais vídeos mostrando mais ferramentas, seja da Rebel, seja de que marca for. Apenas queremos mostrar o que realmente achamos que é bom para o hobby, e isto é uma serra de precisão, portanto é totalmente diferente de outro estilo de serras. Acho que é uma coisa boa para termos a nossa bancada ou na nossa mala de ferramentas de kits, ok? Muito obrigado e vemos-nos no próximo vídeo, onde mostraremos outras ferramentas, outros conjuntos de tintas, outros kits, outras coisas. Muito obrigado. Qualquer dúvida, basta ir à descrição do vídeo e ver os nossos contactos, ou se quiser pode perguntar diretamente aqui nos comentários. Muito obrigado e até à próxima.